Observe no gráfico como são formados os movimentos voluntários. O movimento voluntário nós podemos dividi-lo em três etapas. O primeiro é a tomada de decisão e planejamento. É quando eu tomo a decisão de executar o movimento e planejo este movimento. Ou seja, eu sei exatamente o que deve ser feito para a execução deste movimento. A segunda etapa é o início desse movimento. Ou seja, a execução, ela está toda ligada aos ângulos, aos músculos, aos ossos, às articulações, tudo que vai ser envolvido naquele movimento, isso nós vamos acionar estes sistemas. Então, isso é o início do movimento. E a terceira etapa é a execução propriamente dita do movimento. Como isto ocorre? Da seguinte forma: uma ideia de movimento surge no córtex motor, nesta região aqui da frente, sem estímulos externos. É uma ideia de movimento que eu vou dar. Essa ideia de movimento vai até o cerebelo. O cerebelo, então, aciona o tronco encefálico. O tronco encefálico aciona a medula espinal e a medula espinal aciona os músculos para efetuar os movimentos. Os nossos receptores sensoriais vão levar informações para a nossa medula espinhal, para o cerebelo e para o córtex motor, informações de como a execução daquele movimento está sendo feita. Por exemplo, se eu definir levantar a minha mão na vertical, existe aqui os receptores que estão mandando a informação para saber se eu estou realmente elevando a minha mão na vertical e não na horizontal. Essas informações, elas são tratadas principalmente no cerebelo, que faz os ajustes necessários para que aquele movimento, aquela ideia de movimento que eu tive, para que ela se aproxime realmente do ideal. Ou seja, eu dou o comando de mover a minha mão na vertical, então todo o meu sistema cerebral recebe dos sensores essa ideia para saber se realmente a mão está na vertical. Por isso que é importante, na hora do estudo do violino, que nós tenhamos consciência do movimento que nós vamos fazer. E nesta avaliação consciente é que a gente vai corrigindo a movimentação.